Onde está a verdade das tuas promessas? Onde está a prova do teu carinho? Durante 3 anos iludiste a minha boa fé com um cinismo revoltante. Tu não passas afinal de uma mulher falsa, perjura, hipócrita. Ai, bravo, Pequinha, bravo! Ai, que linda tirada! Ai, que bem que tu foste para a Labradora, que até me comoveste. É uma pena não te dedicares ao teatro sério. Olha, que terias um brilhante futuro num género dramático. Quem sabe lá se tudo isto não acabará em tragédia. Sim, meu filho, mas sem tiros. Pá, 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 pá. Com que direito é que tu me acusas de ser falsa, perjura e hipócrita? Tu sim, tu é que tens sido tudo isso. E mais egoísta, pusilânime e ganancioso. Olha, que eu não te admito insultos. Tem, diz o que quer ou o que não quer. És egoísta porque só pensas em ti. És pusilânime porque te falta a coragem para manter uma atitude. E és ganancioso porque preferes perder o amor da tua mulher a ser deserdado pelo teu padrinho. Tenho inteligência suficiente para me saber orientar na vida. Oh, filho, tu lês as seleções. Quer dizer com isso que eu sou estúpido? Eu não olhei esse aqui.